E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Last Stand, que é a continuação aqui da gameplay. Deixa eu usar esse aqui. Aê! Não, não era esse aqui. Quero usar esse aqui, remédio. Vamos ver quanto ele dá de healing. Uma pouca coisinha. Gasolina. Agora tá, tem mais gasolina. Aê! Já posso até vazar. Acho que eu vou vazar, cara. Vasculhado só para pegar os pontos. Beleza. Nossa, coquetel cocotov. Eu preciso do supressor. Silenciador. Gasolina. Thank you.
Eu podia ir embora, né? Mas vamos limpar aqui a área. Cocô, velho. Não deveria ter vindo aqui. E eu vou embora. Safe house.
Vamos ver. Fire resistance. Esse já optei. Medical item. Fuel. Food. Itens médicos. Ah, esse aqui é de menos. Eu já tô. Esse seria interessante. 10% healing benefits. Eu preciso colocar o healing speed. Vou colocar esse aqui. Fire Resistance também tem interessante. Critical Chance. Beleza. Vamos encher o tanque. Vou fazer alguns itens aqui. Vazare. Deixa eu reparar aqui o passo aqui para vender os itens. De munição. Vamos vender os itens. Dezessete
Ah, cocô, velho. De novo. Nossa, meu, tá ficando difícil de novo, cara. 21. Ah, bosta, fiz besteira. O que eu consigo upar com isso aqui? Vou upar essa distância. Nossa, eu tô jogando muito ruim. Tá vindo mais zumbi, cara. Não era assim. Tá ficando mais difícil.
Cadê gasosa, cara? Nossa, zoou minha gameplay. Nossa, nunca joguei tão mal na minha vida. Em fases iniciais ainda. Deixa eu avançar, cara.
Oh, o fortão. Morri, matou. Aê. Agora eles acabaram com o portão. Eu ficava protegido. Agora fodeu, cara. Ah, velho, agora fodeu. Como é difícil. Eu ficava protegido, cara. Eu ficava protegido. Cara, eu tô sem munição.
Jogo tá me sacaneando. Nossa, tô tendo vários arc codes. Não era comum ter isso aqui. O jogo tá ficando mais difícil. Thank you.
de ataque, stun. O que que eu uso? A resistance. Melee. Mas ele ainda tá no full. Action speed. Beleza. Nossa, tô sem munição. Vazare. Ah, só não me faz pegar aquele. Não, por que não dá, cara? Por que tem que ir nessa bosta? Quero fazer o acampamento.
cara tinha que vir. É, gente, não deu. Tá difícil passar. Então eu vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu! Eu só vou ativar aqui o prêmios. Tá foda, cara. Jogo difícil da porra. Tá ficando difícil. É, por que não deixa avançar, cara? Às vezes eu não entendo. Então é isso, gente. Eu vou dar uma finalizada. Valeu.